about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Fala galera, muito boa noite. Noite porque tá noite pra gente aqui, ó. A gente tá dormindo aqui em Puerta del Diablo e a gente vai tomar uma cervejinha preta aqui. É uma cerveja, uma Dunkel da Patrícia, que é uma marca daqui da região do Uruguai. Regina tá ali trabalhando, trabalhando que eu digo assim, ela tá vendo os vídeos que eu edito ali, ó. Só metendo bronca, ah, isso tá errado, isso tá certo, sei o que, enfim. Depois eu tenho que refazer tudo de novo. Estamos dando uma olhadinha aqui no nosso cronograma que foi montado por a nossa amiga Adriana. Adriana, que é desse carro aqui, ó, que nós encontramos lá em qual nome? Qual o nome da lá da praia? Pra Las. Qual o nome daquela praia, amor? Ih, ela não tá escutando a gente. Qual o nome da última praia que a gente tava? A Lagoa Negra? Não, antes. Coronija. Então, aqui a gente já tá vendo o nosso roteiro para essa semana. Pô, tá tudo anotadinho pela Adriana. Obrigado, Adriana. E, gente, essa é a nossa rotina aqui à noite, ó. A gente daqui a pouco faz uma jantinha. Caminha já tá preparadinha. Lá fora tá um frio, cara. Mas um frio. Vocês não têm noção. Deve estar uns 6 a 7 graus lá fora. Mas aqui dentro é bem quentinho. E amanhã cedo a gente parte, porque a gente já deu um rolezinho aqui na praia. Regina... Tô ouvindo. Ela não tá ouvindo nada. Não sei por que eu tô apontando a câmera pra ela. Mas enfim, amanhã a gente vai partir logo cedo. Vamos pra Castillos. Eu acho que é Castillos. Que é uma cidade maior aqui do departamento de Rocha. Vou só reforçar, para quem não viu no último vídeo, departamento é o mesmo que o nosso estado no Brasil. Então aqui chama-se departamento, lá na Argentina é província, e no nosso país, no Brasil, é estado. E por incrível que pareça, esse departamento de Castillos que a gente vai tem, acho que, aproximadamente 10 mil pessoas. E pasmem, é o terceiro maior município, ou cidade, né? Do estado de Rocha, do departamento de Rocha. Você vê como aqui as cidades são bem pequenas, né? A gente vai dar um pulo lá que a gente precisa comprar algumas coisinhas aí. Aqui tá muito caro, essa cerveja aqui tá bem cara. Tá faltando ovo aqui na cidade também. Enfim, acompanha a gente. Daqui a pouco a gente mostra um pouquinho mais. E olha, tá rindo, hein? Quer dizer que o negócio vai pegar pro meu lado. Tudo bem aí? Último censo de 2012. 2012? Não, 2012 não. 2020. A cidade tinha nem 10 mil habitantes. É pequena. É pequena. Agora nós estamos procurando um ponto que tem no iOverlander que diz que tem banheiro, tem água, né? Não. Primeiro a gente tá indo no supermercado aqui de Castillos. Ah, sim. O Frank cismou. Nós temos aqui um kit de feijoada e tem feijão preto, mas ele cismou que tem que ter couve. Será que tem couve aqui no Uruguai? Aí ela perguntou como é que pede couve aqui no Uruguai. Aí a gente aponta para o alface, primo da alface. É. Então você como chama couve? Parente do alface.
Pessoal, a gente está procurando aqui um Ayurvelander para ver se consegue água. É água. E a gente está andando aqui já tem uns 2.000 metros aqui, ó, nessa vilinha. Gente, eu não vi nenhuma pessoa até agora. É impressionante como no Uruguai você não vê algumas cidades, né? Algumas vilas, né? São muito desertas, né? Você não vê gente, cara. Eu tô andando aqui há 10, 15 minutos, eu não vi uma pessoa. Uma tranquilidade. Não tem, cara. Gente, que paz! Vamos trazer o povo de São Paulo pra cá? Não. Deixa assim, olha que gostoso. É, pessoal, não demos sorte. Aqui, ó, banheiro fechado. Não tem água. Pelo menos não consegui encontrar água em lugar nenhum. O carro tá ali, Regina tá alimentando o cachorrinho, o doguinho, pra variar. O bicho adora. Mas não tem nenhum ponto de água. Se tivesse pelo menos água, a gente até ficava aqui. E é bem abandonado aqui, gente, ó. É um ponto de Ayurvelander. Aqui tá a praia. Mas a gente não vai ficar aqui, não. A gente vai da área. Muito deserto, muito abandonado. Sem pessoas, como eu falei agora há pouco. E quando a gente não se sente bem no lugar, o que a gente faz? Da área. Que é isso que a gente vai fazer. E aí? Nós chegamos aqui no Parque Nacional Cabo Polônio. Que eu acho que é daqui que saem os passeios. É, aqui saem os... ver os lóbulos marinhos, como diz o Fred. É, aqui saem os passeios naqueles veículos abertos ali. Mas eu não só sei que se... olha o clima, né? Não sei se está rolando... Tá chovendo muito aqui, ó. Não sei se está rolando o passeio hoje. É, ó, tem trilha... É, o estacionamento ali, ó, 270 pesos ali na frente, tá vendo? A gente vai se informar. Estacionamento, 270 pesos... A gente vai dar uma se informada ali, ó. Mas não sei se vai rolar hoje, né? É, pelo tempo, não sei se vai rolar. Pessoal, a gente não vai fazer o passeio, tá chovendo muito. Achamos, de certa forma, caro e também tinha que ser um dia não, mais... caro até não. Até que não, porque não, fica é. Mais ou menos R$150. Sim, sim. Com o estacionamento do motorhome já com acesso aqui, a banheiro, banho e mais o passeio. Porém, o clima aqui não tá... Não tá ajudando, é. E aí a gente vai dar carona pros amigos aqui. Da Alemanha. Da Alemanha. Olá. É, qual é o nome, né? Stéphane. É, eles estão indo para uma cidade depois de São Carlos, depois de La Paloma. E vamos aí são mochileiros, a gente vai dar uma carona para eles aí. Vamos embora. E decidimos não fazer o passeio aqui, né, Ben? É, Cabo Polônio, por conta do tempo, tá chovendo muito. E temos companhia aí. E vamos ter a oportunidade também lá na Argentina, né, de ver os leões, os lóbulos marinhos. Lobos marinhos. E os nossos amigos alemães que vão de carona com a gente até La Paloma, né? É. Se são mochileiros, gente, eles carregam um tanto de peso, um tanto de coisa, olha ali. Tem que ser forte, né? Pra carregar tudo. Bora lá. E os nossos amigos estão ficando aqui num outro ponto de apoio para eles, ó. E arrumando as. Tanto de coisa que eles carregam, pesadas, muito pesadas, né, amor? É, olha, vou falar pra você, molecada corajosa, viu? Sim, admiramos. Muito coragem, muito coragem. Quantos dias em acá? Uma semana. Uma semana? É pousar o avião, airplane. Chegaram em Montevidéu, né? Aí a gente precisa aperfeiçoar nosso inglês, nosso alemão e nosso espanhol. E aí, galera, já estão pedindo carona. Deus.
Que legal. Boa viagem. Olha, abrimos o nosso todo aqui. E, ô Rê, aqui, gente, é o porto de La Paloma. Logo à frente ali tem o porto. E aí tem alguns motorhomes aqui já parado. Bem ali à frente. Aqui é só o estacionamento da galera. Mas se você quiser água, o rapaz ali falou que lá à frente tem água e tem banho também. Então daqui a pouco a gente vai abastecer de água. Mas por enquanto que a água a gente vai, tem, né? É a água que a gente tem, acho que dá. Nós vamos fazer o almoço, né? Que a gente tá com fome. Deixamos aqueles meninos. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, ó. A gente que é pai, a gente que é mãe, a gente dá carona pros moleques, já tá querendo logo já. Ah, vocês não querem, dá vontade de fazer comida. Deixamos ela... bichinho na chuva. Na chuva. Ai, cara. Partiu meu coração. Ai, mas eles não, gostam de viver assim. Eles são aventureiros, né? São jovens, mas a gente fica com o coração partido, né? Em menos de 20 minutos já se apega. Já não falamos nada da língua dos caras, mas vamos. Enfim, é assim, coisa de pai, vocês entendem, né? Ela tá fazendo ali uma comida diferente hoje. O que você tá preparando mesmo? Eu fico só inventando moda aqui na cozinha. Não, é que a gente tem poucas opções. Aí eu vou fazer um arroz. É. Mas é um arroz com leite de coco. Então a gente não conseguiu passar em mercado, e né? E um frango também, um frango grelhado e uma saladinha de tomate. A gente já mostra pra vocês. É, o legal que é cozinhando com Regina, ela também é cozinhando com as pérolas da Regina. O que você falou agora há pouco? Eu falei assim que aqui tem muito BenTV. E que o BenTV, que bom! Que em qualquer lugar ele fala o mesmo idioma. Ele sempre fala BenTV. Sempre. Em qualquer país. Vocês estão vendo aí que eu tenho que aguentar? A pessoa. Não tem que colocar no Google Tradutor para você falar. A pessoa está falando que o BenTV é poliglota. Não, poliglota não, ao contrário. Ele tem só um idioma, uma língua em todo mundo. Ai, gente, depois eu mostro a comida pra vocês, que é melhor. A melhor parte da Regina é a comida, não são as pérolas, não, tá? Aqui, gente, ó. Franguinho com arroz com leite de coco e ovo. Vamos ver se é arroz com leite de coco. É gostoso. Ele tem um gostinho do leite de coco assim, bem no fundinho. E não é forte, é gostoso. Fica suave, né? Uhum. Muito bom. Então, parabéns. Obrigada, vamos comer. Muita chuva ainda aqui na região. Mas é o que eu acho estranho pra cá, é que a movimentação aqui, a gente tá numa segunda-feira, é bem pequena. Você quase não vê carro, quase não vê gente. Esse espaço que vocês estão vendo aqui, ó, que aqui tá chovendo, não dá pra eu ver mais ali, deixa eu ver. Só que eu fui lá na administração desse local, que é uma casinha azul ali na frente, gente, ó. Bem lá na frente, ó, dá pra ver até um pedacinho dela aqui, ó. O rapaz falou o seguinte, que não tem mais água disponível. Tem o banho lá, mas tem que comprar uma ficha. Enfim, a gente tem um pouco de água aqui, a gente vai se virar. Amanhã a gente parte pra Montevidéu, não? Pra onde nós vamos amanhã, Rê? Toda hora, esqueço. Quando tem os cassinos lá. Ah, meu Deus do céu, a gente... Punta del Este. Nossa, toda hora eu esqueço esse nome. E a gente precisa lavar um pouquinho dessa roupa aqui, ó. Trocar essa água. E a solução foi o velho bom e boa calha de chuva. E aproveitar essa água aqui, ó. É o que nos restou. Então, para quem tá vindo para aqui pro Uruguai e quer passar uma estadia aqui em La Paloma, no Porto, que tá no Overlander, venha com água, porque aqui não tem água, ok? E no nosso caso nem sol tá tendo. Ô, sorte! Não, mas é assim mesmo, faz parte, é a vida do viajante. E meu amor tá ali no fundo. Tava dormindo um pouquinho, né? Siesta da tarde na chuvinha, né, meu amor? Eita! Ai, com um dia como esse, né? O que nos resta? Isso aí. Ficar aqui na preguiça. Vamos fazer um cafezinho? Vamos. Você ia falar não, né? Vamos. Ah. Então daqui a pouco a gente faz um cafezinho e vamos ver o que a gente faz da vida.